Olá, seja bem-vindo novamente ao Mundo das Duas Rodas. Nós aqui no Momento Moto somos todos apaixonados por motocicletas. E como hoje é dia de troca de óleo, não vamos perder tempo. Confira agora as matérias que fizemos especialmente para você que também é apaixonado por motos como a gente. Trocar o óleo de sua moto na hora certa é mais barato do que o conserto de um motor danificado por má lubrificação. Segurança aqui é o que realmente importa. Veja como é fácil seguir a gente e pilotar da maneira correta e consciente. Todo motociclista gosta de aparecer na foto com a sua moto. Confira hoje se desta vez você foi escolhido para nossa galeria. Mototurismo. Pilotar na estrada é tudo de bom. Cultura, gastronomia, diferentes povos e lugares incríveis. De moto pelo mundo. Hoje é dia de trocar o óleo de sua moto. Primeiro, que tal um banho? Agora ela está prontinha para a troca. Mas afinal, por que trocar o óleo regularmente? O motor da moto possui inúmeras peças que durante o seu funcionamento se atritam. Esse atrito gera aquecimento e desgaste dessas peças. Para evitar o aquecimento e impedir que o motor trave ou venha a fundir, o óleo está lá dentro, banhando todo o conjunto. Esta nobre tarefa chama-se lubrificação. O óleo é um lubrificante por natureza. A dúvida é geral. Qual a hora certa de trocar o óleo da minha motocicleta? E a resposta está no manual do proprietário da sua moto. Lá você encontra as recomendações do fabricante sobre o óleo correto e o intervalo recomendado. Não perca tempo, pois as montadoras já fizeram testes e testes em bancadas ou rodando em condições muito severas. Por isso, nada de inventar moda. Siga à risca as recomendações do fabricante. Dicas Momento Moto para você trocar o óleo da sua máquina. Nunca use óleo de carro em motocicletas. No carro temos um tipo de lubrificante para o motor e outro para a caixa de transmissão. Na moto temos um lubrificante para os cilindros, pistões e caixa de marchas. A temperatura da moto é mais alta e exige um tipo de óleo robusto e resistente. O óleo certo da sua moto é o recomendado pelo fabricante. Evite mágicas ou alquimias que nunca dão certo. Verifique o nível do óleo semanalmente. As motos já vêm com um visor na lateral do motor para facilitar esta operação. Caso sua moto não rode muito, mesmo assim, troque o óleo a cada 6 meses. Vale lembrar que após sair da embalagem, o óleo dura 6 meses. Mesmo que a moto não rode a quilometragem indicada. Verifique a necessidade de substituir o filtro de óleo ou o de ar. Substituir esses itens também evita que partículas sólidas se acumulem no motor. Óleo mineral ou sintético? O óleo mineral, como seu nome já diz, é oriundo da prospecção do petróleo. Através do refino, o óleo base mineral é aditivado para a formação dos óleos disponíveis. O óleo sintético tem sua base sintetizada, ou seja, feita em laboratórios, sem a necessidade de utilizar a base mineral. A diferença entre os dois óleos é a capacidade da manutenção do produto por mais tempo. O custo-benefício vai depender das condições de uso da sua moto. Alguns fabricantes nacionais não recomendam o uso do óleo sintético. Novamente sugerimos, leia atentamente o manual do proprietário de sua moto. Mas, uma vez feita a escolha, jamais misture o óleo mineral com óleo sintético. Outra excelente dica: guarde a embalagem ou o rótulo da sua última troca e sua moto rodará sempre feliz com o mesmo óleo. Fique aí! Ainda hoje, mototurismo em terra estrangeira. E no próximo bloco... O Momento Moto volta em minutos, não saia daí! We'll be right back.
Agora tente a nossa dica de segurança. Siga a gente e não se acidente. Pilote sempre com a viseira fechada. Você não pode transitar com a viseira do seu capacete levantada ou sem óculos protetores. Proteger totalmente os seus olhos é a regra, é a lei. A viseira aberta é um risco eminente de lesão nos seus olhos. Imagine o perigo se poeira, grãos de areia, pedras, fragmentos de vidros e insetos lhe atingirem com velocidade. E o resultado será o descontrole instantâneo da sua motocicleta. E lembre-se, a sua viseira deverá estar sempre limpa e sem arranhões. E se você usa óculos de grau, é importante mantê-los sempre limpos também. Pilotar uma motocicleta é tudo de bom. Diferentemente do carro, a segurança da moto é ativa e depende de você. Esteja sempre atento e devidamente equipado. Chegamos ao momento mais aguardado da nossa programação, a galeria de fotos. Afinal, aqui é o único lugar da TV e da internet onde você poderá aparecer com a sua moto. Na semana passada já demos uma grande dica das fotos que damos preferência. Formato horizontal, esse mesmo formato da sua telinha. Outra coisa, não envie fotografia só da motocicleta. Nós queremos você com a sua moto. Então vamos conferir se nesta semana você está aí aparecendo na nossa galeria. Galeria de Fotos Momento Moto. Oferecimento Rifel. Vá mais longe. Vá com Rifel. A Cristiane Fonseca de Curvelo, Minas Gerais, com a Yamaha Lander 250, se preparando para ir ao trabalho com a motoca. A Cleirine e o Régio de Mambaí, Goiás, com a Triumph Tiger 800 nesta gostosa viagem de São Domingos, em Goiás. A Maria Jaqueline, do Rio de Janeiro, com a Harley Davidson Iron 883 neste passeio de final de semana na praia de Maricá, no Rio de Janeiro. A Ângela e o Luiz Lima, com a Honda CBR 1000RR neste passeio de Caraguá a Ubatuba, no litoral paulista. E o Bruno, de Rio Grande da Serra, São Paulo, com a Yamaha Nel 125 na garagem de sua casa, rumo a mais um dia de trabalho. E a Patotinha, apaixonada por motos, faz forte presença na nossa galeria Momento Moto Kids. E em seguida, qual será o bicho de estimação que vai aparecer na galeria Momento Moto Pets? Vamos conferir? Ah, não esqueça de enviar a foto do seu amigão em cima da motocicleta. Confira aí. A Lara, de Recife, Pernambuco, curtindo a Honda NC750X do seu padrinho Marcos Bastos, em Aldeia, Pernambuco. O Isaac Oliveira, de Camboriú, Santa Catarina, muito à vontade na Yamaha Crosser, do papai Elias. O pequeno Guilherme, de Domingos Martins, Espírito Santo, feliz da vida na Honda NC700X. O Arthur, de Fortaleza, Ceará, curtindo esse passeio de Honda CBX750F Indy com o seu pai Clayton. Família e moto, amamos isso aqui. E o Luan, de Petrópolis, Rio de Janeiro, com seu super pijama a bordo da Honda CB500, e um dia você a pilotará de verdade. E o nosso amiguinho de hoje no Momento Moto Pets é o Toby, do Flávio Schlemper, de Florianópolis, Santa Catarina. Envie agora a foto do seu amigão para nossa galeria. Envie agora a sua foto para o nosso site, momentomoto.com.br. Lá tem um passo a passo que ensina como enviar. E é preciso autorizar o direito de uso de imagem. E se sua foto for bacana, eu te encontro aqui na próxima semana. Galeria de Fotos Momento Moto. Oferecimento Rifel. Vá mais longe. Vá com Rifel.
É, a moto mais aguardada de todos os tempos começa a chegar na rede de concessionárias Honda. A lenda do deserto voltou, melhor ainda. A nova Africa Twin vem com inédito motor bicilíndrico paralelo de 1.084 cm³. Mas o seu grande diferencial é o câmbio DCT. Seu sistema tem duas embreagens, cuja atuação acontece sem necessidade de qualquer ação do condutor. Você troca super rápido as marchas, igual aos carros esportivos. Essa tecnologia permite ao motociclista concentrar-se mais no trajeto, nos pontos de frenagem, nas acelerações e principalmente nas curvas. Agende o test ride em uma loja Honda Dream. Africa Twin, quem pilota uma vez, não larga mais. Agora atente a nossa dica de segurança. Siga a gente e não se acidente. Carregar bagagem na motocicleta. Viver de moto é viver de forma despojada e simples. Assim sendo, você não precisa carregar seu armário no dia a dia. E escolha o que é realmente o mínimo necessário e acomode na moto de forma equilibrada. Você poderá amarrar sua bagagem na moto com cordas elásticas, porém sempre com cuidado de não soltarem ou se enroscarem na roda. Bauletos, malas laterais e alforges são ótimas opções para acomodá-las. Mas, tanto num como no outro, a bagagem deverá ser distribuída com igualdade de peso. Se optar por mochilas, dê preferência àquelas que se ajustam adequadamente ao corpo e cuide para que suas tiras não fiquem soltas ao vento. Mantenha sempre a postura ereta e não carregue excesso de peso para evitar o cansaço. Se precisar carregar capacete reserva, não o faça no braço, pois no caso de queda, as fraturas serão múltiplas. Prenda-o como carga na traseira da moto. Pilotar uma motocicleta é tudo de bom. Diferentemente do carro, a segurança da moto é ativa e depende de você. Esteja sempre atento e devidamente equipado. Aguarde, deixe a sua moto um pouco mais na garagem. Espere mais um pouquinho, porque no próximo bloco... O Momento Moto volta já já, não saia daí. E a nossa viagem pelo Velho Mundo, no leste europeu, continuava pela acolhedora Croácia. Espera de outro ferry boat, uma surpresa. Encontrei a moto que eu tanto gosto. Pessoal, é cedo e nós estamos novamente no ferry boat. Nós vamos atravessar essa ilha para chegar a uma outra. O que mais me chamou a atenção aqui no ferry boat é essa quantidade enorme de motos e de motociclistas. São motociclistas da Europa inteira. Belgas, alemães, italianos, ou seja, está todo mundo aqui. Mas o que mais me chamou a atenção foi essa Sete Galo que eu encontrei aqui. É de um austríaco e ele vem rodando por vários e vários quilômetros. Os saudosistas vão me matar porque ele modificou todinho a moto, mas ela está na estrada. Mais rodovias, afinal, viemos aqui para isso. As estradas pedagiadas têm um custo justo e cobram apenas os quilômetros percorridos. Outro dia, rumamos para o interior nas montanhas.
E novamente chegamos ao ponto mais alto. E lá, a mais fina gastronomia nos aguardava. Como as estradas são variadas, por este motivo tive a oportunidade de trocar diversas vezes de motocicletas. Na próxima cidade, outra surpresa. A Europa medieval se apresentava intacta e nos proporcionava os melhores pratos da sua região. O Igor é o nosso guia e ele tem nos proporcionado toda essa aventura, toda essa parte do turismo e toda essa parte da gastronomia. O Igor, please, take about Igor, this, fale das suas impressões sobre essa viagem para os motociclistas brasileiros. For Brazilian bikers. Para os motociclistas brasileiros, para eles, ok, essa é uma viagem gastromotorizada, então nós queremos curtir estradas legais e boa comida croata. Aqui estamos num restaurante muito acolhedor. Nós somos um grupo internacional, somos 30 pessoas de 8 países diferentes. Eu acho que as pessoas estão satisfeitas, como você está bem satisfeito. A Croácia é um país muito pequeno. Não dá para se comparar com o Brasil, mas é muito bom para se andar de moto, porque as nossas estradas são ótimas. E as pessoas sabem como hospedar os turistas. E eu acho que as comidas são similares. Eu já estive no Brasil por 3 ou 4 vezes em restaurantes brasileiros. E a sua gastronomia é semelhante à nossa. Eu acho que essa é a primeira conexão entre motociclistas croatas e vocês brasileiros. Strong connection between Croatian motorcycle people and the Brazilian. Começando mais um dia, tô trocando de moto, vou pegar essa bandite porque nesta parte final da viagem nós vamos ter muitas curvas e muitas retas. Nova moto, novo destino. As quedas d'água do Parque Nacional da Croácia nos aguardavam para o nosso deleite. Acabamos de deixar as nossas motos a 80 metros acima e viemos conhecer o Parque Nacional dos Lagos Plitvice. Belezas naturais, a Croácia também tem.
Essa caminhada e o barco também fizeram parte desse espetáculo. Esse aqui é o Bosco, um croata que nos ajudou em tudo aqui. Ele foi o nosso piloto do Câmera Car, ele nos ajudou na produção, foi um amigo que nos acompanhou o tempo todo. Bosco, hey, say hello to Brazil. Hello, Brazilian. Brazilians, very nice people. Esses são os croatas, são os brasileiros da Europa. Fizemos amigos, conhecemos novos e diferentes lugares e compartilhamos da mesma paixão. A aventura indescritível de viajar sobre duas rodas. Em breve voltaremos às estradas europeias. Velho Mundo, nos aguarde! Que pena, o Momento Moto chegou ao final. Se você por acaso perder qualquer uma das nossas matérias, assista a gente lá no YouTube. Basta digitar Momento Moto. Claro, não se esqueça de se inscrever, de dar um like para turbinar e acionar o sininho para não perder nenhuma atualização. Mas por que se inscrever agora? É que todas as matérias que não cabem aqui na televisão, nós passamos diretamente por lá, não perca. E se você é como eu, antenado 24 horas por dia no mundo das duas rodas, me acompanha lá no Instagram. Basta digitar Dino Momento Moto, está bombando por lá, hein? E não esqueça de enviar as suas fotos para o nosso site, momentomoto.com.br. Mas tem que ser por lá, porque além de ter um passo a passo que ensina como enviar, você ainda autoriza o uso do direito da sua imagem. Afinal, você já sabe, o seu melhor momento é você de moto. São dicas simples, mas que poderão salvar a sua vida. Esse recado é para você que vai pegar estrada. Numa ultrapassagem, primeiramente sinalize a sua intenção. Reduz uma marcha para sua moto ganhar mais potência e vá sem hesitar. Pilote na paz e até semana que vem, aqui na nossa nova garagem, Momento Moto. Até lá!